Boa noite, pessoal. Boa noite, cursistas do projeto Literaturas do Norte. Hoje estamos aqui com a última aula da disciplina Ficção Contemporânea no Amapá, do professor Dr. Yurgel Caldas. Ele que é professor do curso de Letras e do programa de pós-graduação em Letras aqui da Unifap. Eu me chamo Cíntia, sou monitora do projeto e vamos começar a aula com o professor. Seja bem-vindo, professor. Novamente, a sala é sua. Muito obrigado, Cíntia, novamente pela abertura desse espaço para a gente finalizar, né, a disciplina Ficção Contemporânea no Amapá e dar os encaminhamentos, digamos assim, finais dentro do que nos resta a fazer nessa quarta e última aula da disciplina, considerando a apresentação que a gente começou a fazer no final da aula de ontem com dois autores. Dois jovens autores amapaenses que escrevem também em plataformas digitais, que esse é o direcionamento da aula de hoje, né? A partir de considerar uma parte da produção de alguns autores e autoras que escrevem também em plataformas digitais. Vimos ontem Alex Oliveira e Osni Brito, que são dois escritores que produzem seus textos ficcionais. Dentro dessa linha de uma ficção que, ao mesmo tempo em que pode ser ambientada no norte do Brasil ou no Amapá, ou com uma temática mais regional, ela também recupera alguns signos de outros espaços e, de alguma maneira, contribui para a gente pensar sobre o conceito de ficção com o qual a gente tem trabalhado aqui durante este curso. Então, hoje eu vou começar apresentando para vocês, assim, a aula de hoje, ela vai se restringir à apresentação de cinco escritores e escritoras que produzem seus textos ficcionais em ambiente virtual, vamos dizer assim, plataformas digitais. Boa parte desses escritores e escritoras também produz fanfics, que é um gênero, diria novo, mas um gênero relativamente recente, um fenômeno literário das duas últimas décadas. E as fanfics estão muito presentes nessa ficção contemporânea do Amapá, ou no Amapá, porque elas são um gênero, de fato, que é muito elaborado aqui entre os escritores e as escritoras, principalmente, né, os jovens escritores e escritoras que produzem ficção no Amapá, também passeiam por esse gênero chamado de fanfic, né? Então, eu vou começar, ao mesmo tempo em que eu for apresentando brevemente, né, os perfis que aparecem em determinadas plataformas digitais desses escritores e escritoras, eu posso tentar recuperar alguns elementos, né, do que nós discutimos aqui em termos de realidade e de ficção, a partir do texto do Wolfgang Kiesa, e ver a possibilidade de espelhar ou não com o que a teoria nos apresenta a partir daquele texto. Eu já disse para vocês na aula anterior, e repito agora, que a teoria literária jamais vai dar conta das respostas, de maneira clara e objetiva, de todas as respostas que vão emergindo do processo de leitura do texto literário. Porque a teoria é uma ciência, com o seu regramento, né, com a sua metodologia, com o seu objeto, e o texto literário, que é o objeto da análise da teoria, é um produto da estética. E é uma estética, como tal, uma estética que quebra regras, uma estética transgressora. Vimos ontem, né, por exemplo, o ato de fingir por si só, que nos encaminha para o conceito de imaginário, segundo Isa, e que também nos oferece uma leitura tripartite, né, desse fenômeno entre realidade e ficção. O ato de fingir, portanto, em si já é um ato transgressor, porque ele ultrapassa alguns limites estabelecidos, inclusive pela crítica, inclusive pela teoria. Então, aqui a gente vai ver alguns exemplos que podem e devem recuperar o conceito
de ficção, mas que muito provavelmente não deverão estar restringidos no seu todo, plenamente, naquele conceito teórico com o qual a gente tem trabalhado aqui, justamente pela razão, né, que eu já comentei aqui. Então, eu gostaria de apresentar para vocês, iniciar o encontro de hoje com o Gabriel Yared. Eu já falei do Gabriel na primeira aula e fiz uns brevíssimos comentários do romance dele, que foi publicado em livro físico, Semente de Sangue. Mas agora eu gostaria de apresentar o autor, uma configuração diferente daquela que aparece no romance em livro. Então, eu vou apresentar aqui, tentar apresentar, compartilhar a minha tela com vocês para melhor me organizar nesse material que deve abrir aqui. Só um minutinho. Então, Cíntia, você pode me avisar se já aparece esse material aí na tela? Porque eu já não vejo mais. Está na tela, professor. Está na tela, né? Tá bem, muito obrigado. Então, olha, quando vocês procurarem o nome do autor Gabriel Yared, vai ter uma entrada no site de busca, qualquer que seja ele, que vai levá-los, levá-las a essa página aqui, que é uma página especificamente de fanfiction. E é importante aqui a gente considerar esse conceito da ficção escrita por fã, né? Assim, uma tradução livre do inglês, que, de alguma maneira, ela vai desafiar o conceito teórico de ficção por diversas razões. Então, o que é que caracteriza uma fanfiction, uma ficção escrita por fã? Primeiro, são vários elementos, mas eu gostaria de chamar a atenção de vocês para o fato de que é possível se produzir uma escrita colaborativa de fanfiction. Então, esse compartilhamento do ato de escrever envolvendo mais de uma pessoa já vai desafiar, para início de conversa, o conceito teórico de ficção que a gente encontra em Wolfgang Isa. O Isa trata, idealmente, de um autor único, de um sujeito. Agora, ele não trata de uma escrita ficcional, literária, que tenha sido produzida por um coletivo. Então, essa já é uma primeira questão que, como eu falei, desafia o conceito teórico e conhecido sobre ficção a partir da teoria literária, a partir da crítica da crítica que se tem historicamente feita, né, para virarem capítulos de livros, são originados de teses, de dissertações, viram material didático, né? Tem uma série de produtos que são originários dessa crítica literária, e esse material mais tradicional, mais canônico, esse conceito mais consolidado nos estudos literários, conceito teórico de ficção, passam a ser questionados pelo conceito de fanfiction e pela forma com a qual esse tipo de produto literário é elaborado e como que ele se torna um texto quase sempre em construção, sempre com um convite aberto a novas colaborações. Então, esse já é, de saída, um aspecto que eu chamarei atenção a partir dos textos do Gabriel Yared, dessa página,
que não está de acordo com um conceito mais tradicional sobre ficção. Não é? Um outro elemento da fanfiction, que precisa ser colocado já aqui, eu não sou um especialista nesse gênero, a pessoa que estuda isso há alguns anos, que já tem trabalho consolidado sobre isso, é a professora Lara Utzig, que ela, inclusive, que me ofereceu essa lista, como eu falei na aula anterior, né? Foi ela que me encaminhou essa lista de escritores e escritoras que produzem também seu material literário através de plataformas virtuais. É a Lara que é a pessoa que eu indicaria, né, a mais com um acúmulo de estudos, né, de percepções mais precisas e certeiras sobre fanfiction. Ela trabalha com isso. Ela escreve, ela produz também, né, ela é crítica e ela é objeto desse tipo de produção literária. Então, ela seria a pessoa, né, assim, mais ajustada para ficar falando, para falar sobre esse conceito. Mas um outro elemento que eu destacaria para vocês, desse conceito mais genérico, mais superficial, com o qual eu estou tratando agora, que é sobre fanfiction, é o fato de que a chamada cultura pop é uma fonte de inspiração para esses textos produzidos como fanfiction. Então, vamos pensar séries, a linguagem do cinema, as referências orientais, estéticas, de quadrinhos, histórias de horror, de fantasia, de ficção, de erotismo. Essas referências, elas são muito próximas daqueles escritores, daquelas escritoras que produzem fanfiction. Então, dito isso, se a gente considerar o conceito de ficção literária, aquele conceito que vocês vão encontrar nos dicionários críticos de literatura mesmo, ou os textos mais tradicionais de teoria literária, que tenham um conceito, né, consolidado de ficção, esse tipo de ficção já vai nos apresentar uma outra configuração que, portanto, não vai encontrar traços característicos nesse tipo de abordagem, porque é uma abordagem tradicional. E a fanfiction é uma forma de produzir texto literário que, inclusive, vai nos ajudar a discutir o conceito de autoria. Então, um terceiro elemento tem muitos outros, né? Como eu falei, eu não sou especialista nos estudos dessa área específica. Mas o conceito de autoria aqui é muito fluido na fanfiction e é mais preciso na ficção tradicional. Então, como nós temos a possibilidade de produzir um texto que seja um conteúdo colaborativo na sua própria feitura, e é um texto que fica flutuando mesmo no espaço, né, no cyberespaço, em busca, inclusive, né, de novos finais para um conto, por exemplo, diversos. Tantos finais são possíveis quantas colaborações aparecerem. Então, portanto, esse conceito de autoria aí começa a ser, no mínimo, relativizado do ponto de vista da tradição literária, da tradição da própria teoria. Então, muitos elementos das fanfiction, esses elementos vão apresentar novas possibilidades de releitura do próprio conceito de ficção, né? Então, vocês vão
encontrar aqui na página do Gabriel, eu estou baixando aqui, né? Aqui eu vou no perfil, né? Assim, funciona mais ou menos como uma rede social, que a gente precisa ficar alimentando vez ou outra, né? Ficar mexendo nela, atualizando. No perfil, o Gabriel se apresenta com 20 anos, dizendo que a leitura é o alimento para a alma e escrita, e é uma forma de tentar mostrar o que penso, como me expresso, através de pessoas, momentos, lugares e mundos idealizados por mim. Então, essa idealização do autor, da forma como ele se apresenta aqui no perfil, nos encaminha para um conceito próximo daquilo que a gente poderia entender de imaginário, que vai aparecer lá no texto do Wolfgang Isa e que vai ficar fazendo contraponto entre a própria ficção em si e a realidade, entre o texto ficcional e o contexto das experiências do real do autor. Então, aqui, então vejam, os autores que têm uma produção que circule especificamente em plataformas digitais, vamos dizer assim, né? Esses autores podem assumir, né? Então essa fluidez, né, dos nomes desses autores, ela é muito presente nesse tipo de gênero. A fanfiction é um gênero literário, né? Então, quando vocês com calma forem buscar esses autores, essas autoras que eu estou aqui apresentando para vocês, vocês encontrarem outros, porque os próprios autores vão se citando, né? Vão se indicando, vão recomendando, vão fazendo leituras, né, de outros autores dos quais, né, eles são fãs ou gostaram de um determinado livro, de um determinado texto, e eles mostram aqui na página, né? Então, aqui, por exemplo, Taito Yagakamo mudou seu nome para Gabriel Iaretti. Então, vejam, isso é muito curioso, porque nesse universo, né, a fanfiction é uma espécie de universo paralelo da própria ficção. É um desdobramento da ficção. Por quê? Porque ela pode ser gerada pela ficção. Então, uma ficção que gera outra ficção. É a fanfiction, a ficção do fã. O fã de Harry Potter, por exemplo, que escreve vários textos sobre a temática ou sobre os personagens do livro específico. Não é? Então, é a fanfiction, se a gente quisesse fazer uma síntese, a fanfiction ela em si, na sua essência, eu não gosto muito desse termo, mas enfim, na sua essência, a fanfiction é um desdobramento da própria ficção. É a ficção da ficção, né? E nesse sentido, é possível criar um universo paralelo onde esse tipo de ficção produzido aqui acontece. Então vejam, Gabriel Iaretti é o nome da pessoa física, do aluno do curso de letras, do próprio escritor que assina o Sementes de Sangue, por exemplo, né? Mas aqui existe uma outra identidade, existe uma outra, mais do que identidade, existe um outro sujeito que precede o Gabriel Iaretti, que é o Taito Yagakamo. Por quê? Porque o texto diz, olha, Taito Yagakamo mudou seu nome para Gabriel Iaretti. Então, Gabriel Iaretti aqui é uma entidade mais recente do que o anterior. Entendem? Então, esse universo paralelo que é gerado, essa possibilidade de desdobrar
própria ideia de realidade, a própria experiência do real através da fanfiction, ela já começa com a possibilidade de você desdobrar a sua própria subjetividade. Né? Então, é um traço específico que eu diria que é uma característica desse gênero, né? A fluidez, a dinâmica de produção desses textos, o sentido de incompletude, que você, né, você às vezes pode chegar num final de uma série de livros, de uma saga, o que for. Mas também não tem nenhum problema se você não chegar no final, porque, afinal de contas, você está propondo uma escrita colaborativa daquela série, né? E, à medida que o tempo vai passando, a escrita vai acumulando outras textualidades, que não são especificamente sua, mas que tiveram a sua participação. Portanto, mais uma vez, o contexto de autoria aí é questionado, e é questionável mesmo pela fanfiction. Porque se não tem uma autoria decisiva, muitas vezes, para um produto da fanfiction, para um texto. Às vezes você tem. Às vezes não é uma questão discutível. Você coloca o seu nome, pronto, aquela história acabou ali. Né? Do Marvin Cross, que eu daqui a pouco vou tentar apresentar para vocês. Ele tem uma série que ele intitulou há alguns anos de Os Desapaixonados, acho que é esse, Desapaixonados. Ah, Marvin, me perdoe se eu errei o nome da tua série, mas assim, ele já terminou aquela série, por uma entrevista recente que eu li dele. Já está numa outra pegada. Então, na série, eu acho que é Os Desapaixonados, ele começa, ele desenvolve, ele termina, acabou a série. E é o Marvin Cross que assina. Então, isso pode ou não ser considerado uma fanfic, dependendo do ponto de vista, mas não tem uma discussão sobre a autoria do Marvin Cross, né? Do Marvin. Não, nesse texto, nessa série, não se discute o conceito de autoria. Nas fanfictions, em outras produções com essa particularidade, é possível se discutir o conceito de autoria, porque ele se esvai à medida que as contribuições coletivas diversas de vários sujeitos, em diversos tempos, e a partir de diversos espaços, quando começam a contribuir com aquele texto, já a ideia de autoria precisaria ser atualizada. Né? Então, só para fechar aqui do Gabriel, eu vou aqui no Histórias, né? E ele abre aqui para o leitor Gemini, escrita por Gabriel e Ared e Anabel Dulac. Um outro, como eu falei, né? Assim, vou repetir, Anabel Dulac pode ser uma escritora ou um escritor homem que assume essa identidade, né, para esse texto, por exemplo, tá? Para esse texto. E que depois muda de nome, vai escrever uma outra coisa e, portanto, tem uma outra subjetividade. Né? Então, fiquem atentos e atentas para essas questões aqui. Ó. E aí, assim... os gêneros que tem as subdivisões, né, da fanfiction. E aí o Gabriel diz, olha, eu escrevo histórias originais como categoria. Ok. Mas se são fanfictions, por que as histórias são originais se muitas vezes a origem dessas escrituras de fanfiction justamente não são os textos originais dos próprios escritores, mas sim outras referências, como eu falei,
séries de canais de streaming, game, a cultura oriental é muito presente nesse tipo de, né, desse tipo de escrita, né? Mas, sim, aqui você está lidando com o conceito de histórias originais a partir de uma ideia de que a fanfiction é um produto original. Então, esse conceito de originalidade, assim como o conceito de autoria, são reconfigurados a partir do momento que a gente começa a entrar nessa dimensão da fanfiction. E aí, os gêneros que o Gabriel escreve, né, vejam, aqueles que não são próximos ou próximas do vocabulário, né, das fanfictions, podem aqui achar estranho, por exemplo, termos como lemon, yaoi, ou shunen ai, enfim, são essas expressões, elas dizem respeito a textos narrativos com a presença de relações homoeróticas, homoafetivas, ou basicamente relações implícitas ou explícitas de relações sexuais entre homens. Entre homens jovens ou maduros, enfim. Então, essa nomenclatura ela é uma nomenclatura que vai aparecer, e aqui eu recomendo a vocês a leitura do Dicionário de Termos e Siglas do Mundo das Fanfic, que está lá no site da Liga das Betas. A Liga das Betas, ela está bem aqui, ó. E aí você vem aqui, né? Tem o dicionário, né? E depois você navega. Essa aba não aparece para mim o dicionário apareceu por um outro caminho, mas vocês com calma, se quiserem, se puderem, tiverem mais curiosidade para saber sobre esses termos que alguns escritores amapaenses produzem seus textos ficcionais, usam de fanfiction. E esses termos vão ser encontrados nesse dicionário de termos e siglas do mundo das fanfic. Tá? Eu vou parar aqui o meu compartilhamento para apresentar, ver se eu consigo apresentar aqui o Marvin Cross para vocês, rapidinho, ou de outro autor que aparecer aqui, porque a minha tela aqui já está cheia de várias referências, né? Enfim, vou ver aqui. Aqui, quando vocês acessarem o link referente ao autor Marvin Cross, esse link vai levá-los e levá-las para essa página aqui, né? Uma plataforma de comércio virtual, de muitas coisas, mas também de livros, físicos ou em forma de e-book, e aparece logo a obra Tarumã, Paixão e Caos, do Marvin Cross. E vejam, como o texto é apresentado, ele já aparece com uma particularidade. É uma narrativa que se passa em Macapá, mas no ano de 2042. Então, a gente pensa aqui numa projeção temporal do autor para construir a sua narrativa, para produzir a sua ficção.
Esse é um traço da ficção científica? É um traço da ficção científica. Não é? A princípio, a gente precisa saber o conteúdo do texto do Marvin Cross se Tarumã, Paixão e Caos se configura como um gênero de ficção científica. O fato é que essa temporalidade é para um futuro. Ela se dá, é uma narrativa, é um texto que... as suas relações são construídas no ano de 2042. Né? Então, aqui tem um breve texto, né, para situar os leitores e as leitoras, que diz o seguinte: as noites da capital amapaense evocam sentimentos melancólicos e carregados de desesperança. Desde que a presença ameaçadora de uma bruxa misteriosa e mortal se apossou da cidade, as pessoas estão muito cautelosas em sair de suas casas após o anoitecer, enquanto muitos excluídos sociais não têm escolha a não ser ficar à mercê do perigo e da indiferença da sociedade. Então, aqui de cara a gente já tem uma crítica social, né? E para fechar, não vou ler toda a apresentação, obviamente, né? Só a gente pensar nos elementos locais específicos que criam uma identificação com o leitor local que tem uma experiência, né, do Amapá, que tem uma experiência da cidade de Macapá e que, portanto, também tem uma experiência do imaginário que circula em diversas linguagens sobre, por exemplo, um território de fantasia, um território de magia. Né? Então, aqui, ó, Ubi, um homem indígena de 30 e poucos anos, é um dos poucos que costuma se arriscar em saídas noturnas. Lembrem que todo mundo tem medo de sair à noite em Macapá, né, a capital amapaense. Seja para acompanhar seu patrão, que é encarnação do deus Tupã, ou para frequentar seu bar preferido, administrado por um homem que se transforma em boto. Então, vejam, primeira coisa, quer dizer, uma outra coisa nessa minha último trecho de leitura que chama a atenção aí é a reconfiguração, é o reaparecimento, é como que o autor, na sua narrativa, interpreta, traduz, transforma a lenda do Boto na sua ficção. Então, são alguns elementos que chamam a atenção na apresentação desse livro, Tarumã, Paixão e Caos, que, obviamente, né, precisa ser adquirido aí por aqueles que têm o interesse em ter a leitura completa dessa narrativa, dessa ficção. Mas já chamo a atenção de vocês para o fato de que o autor aqui parece criar um ambiente narrativo no qual ele, autor, reconfigura as experiências locais no espaço amapaense e de sua capital, Macapá, incluindo algumas lendas, como a lenda do Boto, né? O indígena seria o seu patrão, a encarnação do deus Tupã, ou seria apenas um delírio dele ou um desejo de que isso fosse real. Então, esses elementos, que certamente vão ser tratados aqui de uma maneira específica pelo autor, o Marvin Cross, vão aparecer em Tarumã, Paixão e Caos. Então, eu diria para vocês que essa seria uma obra que nos convida a reconfigurar a noção de identidade amazônica a partir da cidade de Macapá. Né? Eu vou avançar aqui para um outro autor, vou interromper esse compartilhamento, vou voltar aqui para a sala e vou compartilhar um outro autor aqui para vocês. Vou ver.
Aqui nós estamos na página. Deixa eu ver. Eu não sei se é da Vitória Quadros ou da Samila Lages. Uma das duas. Eu vou, vou tentar buscar na minha referência aqui para ver, para mostrar para vocês de cara que esses escritores mudam de nome quando vão para esse tipo de produção. Por exemplo, podem mudar de nome, né? Deixa eu ver se quem é quem aqui. Rapidinho. Também é. Essa aqui é a Vitória Quadros. Aquela anterior é Samila Lages. Essa aqui é Vitória. Já vou ficar por aqui. Né? Que tem o seu nome alterado para Verônica aqui no perfil. Né? Essa aqui é uma plataforma que você vai escrevendo os textos e permite que esses textos sejam alterados a partir da escrita colaborativa daqueles que são que têm permissão para produzir o texto, como se fosse um drive e você compartilhasse esse drive para algumas pessoas que você considera que podem fazer as alterações no texto e o texto vai sendo construído. Mais ou menos esse encaminhamento aqui, né? Deixa eu fechar aqui e voltar para a Samila. Vejam, né? Lages aqui. Então, um texto cujo título é Titânia, né, tem aqui um trecho fazendo comentários e, ao mesmo tempo, produzindo o texto. Como se fosse uma espécie de rede social na qual as pessoas do círculo de amizade da autora com a autorização dela, né, através de convites ou algo desse tipo, pudessem fazer os comentários e, eventualmente, produzir textos, né, que ajudassem a compor algum tipo de fanfiction, por exemplo. Tá? Então, aqui e o E. Fernandes, que produz o texto cujo título, o texto ficcional, uma narrativa, né? Cujo título é Alvorada, ciclo 1, o que aparece aí no site para aquisição do livro, para leitura, e o ciclo do sonho, livro 1. Então,
são partes, livros que são divididos em algumas partes. É uma narrativa que é alongada, que, portanto, requer leituras prévias e posteriores numa determinada ordem. Em geral, é assim que funciona, para que a gente tenha a ideia do início, do meio, do provável final, para que não se perca nessa narrativa, porque, como ela é muito alongada, ela precisa ser dividida em livros, em séries, como diz aí o texto, em ciclos. Esse é o ciclo 1, o primeiro, provavelmente tem o segundo, pode ter o terceiro, enfim. Então, depende das ideias que forem apresentadas. Então, por exemplo, aqui, nesse livro, aqui a capa ao lado, Alvorada trata-se de uma série de contos interligados composta por histórias com início, meio e fim, que de alguma forma se conectam e complementam umas às outras. As narrativas giram em torno dos eventos inexplicáveis que se desenrolam em um bairro satélite, isolado da sua cidade matriz por uma densa floresta de eucaliptos, plantada e abandonada há muitos anos por uma sigilosa empreiteira do ramo de celulose. O primeiro episódio, Girls' Night Out, nos apresenta um pacato subúrbio de classe média alta, onde a noite de sábado de quatro jovens garotas tem um fim macabro no piloto desta série. Imago fala da obsessão por insetos de uma jovem isolada por natureza e como seu namorado lida com suas peculiaridades. Uma metamorfose como nenhuma outra promete mudar o rumo desse relacionamento para sempre. Tarará. Então vejam, é quase como uma chamada de um filme de suspense, de um filme policial. Vejam o que vocês podem encontrar da relação entre esses dois sujeitos? O que é que vai ser narrado em seguida? Vá ao cinema, compre o ingresso e assista ao filme. O que é que vem a seguir? Vá no site de busca, compre o e-book e leia a obra completa, pelo menos o ciclo 1, do livro 1, de Yue Fernandes. Então, essa é, sim, também uma forma de chamar atenção para a leitura, uma forma de sensibilizar mesmo os prováveis leitores e leitoras desse texto. Então, tem vários livros, tem as referências aqui e tudo mais. Deixa eu fechar aqui. Ok. Esse era o material que eu tinha para apresentar um pouco para vocês, fazer alguns breves comentários, e dizer novamente que eu não sou, assim, para esse tipo de objeto, eu não sou a pessoa mais adequada para fazer uma análise profunda desse material. A pessoa seria a professora Lara Utzig, por exemplo, que é escritora desse tipo de texto, autora de poesia e também nossa colega aqui no PPGLET, no Programa de Pós-Graduação em Letras, trabalha com literatura digital, produz digitalmente também o seu material estético, então ela seria, de fato, a pessoa que poderia me acompanhar, pelo menos nessa aula de hoje. Mas não tivemos como fazer esse ajuste aqui. Portanto, eu apresentei para vocês alguns autores e autoras amapaenses que produzem ficção contemporânea no nosso estado e cuja obra também circula em plataformas digitais. Alex Oliveira, Osni Brito, Gabriel Iared, Marvin Cross, Yue Fernandes, Vitória Quadros, Samila Lages. Tem muitos outros autores e autoras, homens e mulheres, que produzem esse material, que produzem outros gêneros, livros de ficção
livros do autor mesmo, ou que, como eu falei no primeiro, na primeira aula, né, às vezes não tem como produzir, não tem como financiar a sua própria edição e participam de editais, né, de fomento à publicação literária e conseguem esse tipo de financiamento. O que eu apresentei aqui para vocês, uma pequena parte dessas escritoras, desses escritores que têm produzido, os dos mais conhecidos, né, como Paulo Tarso, Lully Rojansky, Fernando Canto, aos mais jovens, né, esses que eu acabei de citar para vocês. Então, eu convido, para finalizar o encontro de hoje, eu convido a que vocês conheçam primeiramente esses escritores e essas escritoras, e depois de saber que elas e eles existem, procurem ler o material literário desse pessoal, porque é uma experiência incrível, nós aprendemos muito, né? E só temos a ganhar com esse tipo, né, de acúmulo de informações, de leituras, né? Então, fica o convite, né? Se vocês puderem, né, na descrição, né, do vídeo de hoje, tem um documento onde cada um dos links vai levar a essa parte dessa obra que eu apresentei na aula de hoje, para encerrar a disciplina Ficção Contemporânea no Amapá. Espero que vocês tenham bom proveito, espero que tenham curiosidade, que tenham tempo, que tenham energia para fazer essas buscas, para, né, adquirir a obra desses escritores, dessas escritoras, para, portanto, né, fazerem uma leitura agora com um conceito de ficção mais ou menos organizados na cabeça de vocês, uma leitura diferenciada dessas obras. Vocês não perdem nada, muito ao contrário, né? Aqueles e aquelas, portanto, estão pensando do ensino médio a acessar o ensino superior, por exemplo, já seria uma ideia interessante de produzir um projeto que busque o estudo, que busque a análise, né, desse tipo de produção, de um autor ou de uma autora específica. Tá? Então, vou agradecer aqui mais uma vez as monitoras, a Bárbara e a Cíntia, que estiveram comigo nessas 4 aulas, né, da disciplina Ficção Contemporânea no Amapá. Agradecer mais uma vez a coordenação do Literaturas do Norte, na pessoa do professor Marcos Paulo Torres Pereira, que me fez, que me renovou o convite, né, para estar aqui com todos vocês, já com essa nova disciplina. E eu espero que vocês tenham gostado e que tenha, pelo menos, atiçado a curiosidade de vocês para buscarem mais informações aprofundadas daquilo que eu falei de uma maneira mais superficial ou introdutória, a fim de que vocês consigam, né, redirecionar a experiência de leitura literária de cada um de vocês. Muito obrigado mais uma vez, boa noite e bom descanso a todos e a todas. Boa noite, professor. Muito obrigada pela aula. Foi realmente muito interessante falar sobre esse gênero que é muito conhecido pelo público mais jovem, principalmente para quem consome essa ficção, né? Pode ser filme, série, livro, outros livros, até mesmo cantores. Já vi criações fanfics até de famosos também, que os fãs vão lá e criam uma história envolvendo pessoas que já existem na realidade, né? Enfim, é um gênero muito interessante. Eu espero que os nossos cursistas se interessem e procurem. O link vai estar na descrição do vídeo aqui no YouTube, o link desses que o professor mostrou aqui para vocês. E aí espero que os cursistas se interessem e procurem mais também sobre os autores aqui da região norte, aqui do Amapá. Muito obrigada, professor. Nós esperamos você numa próxima oferta, uma próxima disciplina aqui do Literaturas do Norte. E aos cursistas, muito obrigada por terem ficado aqui até o final da aula. E não esqueçam de assinar a frequência na descrição aí do vídeo. Muito obrigada, pessoal. Boa noite, professor. Obrigado.